E aí, minha gente, tudo certo? O canal Ponto a Ponta Ju. Hoje vou levar para você um conteúdo aqui bem bacana, cultural. Ó, falar sobre a tradição das fogueiras no Nordeste, nesse período junino, e ainda os fogos de artifício, né? E não pode deixar de passar essa tradição de pai para filho. Fica aí no canal que você vai saber tudo aqui. Olha só, gente, estou aqui na Avenida Delmiro Gouveia, é onde você pode também na cidade comprar a sua fogueira e ainda comprar os fogos, onde fica diversas barracas. Além dessa avenida aqui, próximo à praia, né, na Coroa do Meio, você encontra essas barracas de fogos e também fogueiras na Avenida Maranhão e outros pontos aqui da cidade de Aracaju. Várias festas juninas estão aí, né, em curso. Muita gente é atraído pelas festividades, por bandas, mas as famílias também são atraídas pelos fogos e pelas fogueiras, que eu vou mostrar para você agora um pouco dessas fogueiras aqui em Aracaju, e são tradição também. Gente, essa é uma tradição milenar, a tradição da fogueira. Aqui no Nordeste, principalmente, tornou-se ainda mais forte no período junino. Tem o período de Santo Antônio, São João, São Pedro. A fogueira virou tradição. Para os católicos é associado ao nascimento de João Batista. É um momento de alegria, de você acender aquele fogo, o fogo que vai ilustrar que tem alguém que nasceu naquela região, naquela casa. Na zona rural também a tradição ainda é mais intensa em relação à capital, e mantém-se essa tradição passando aí de pais para filhos. Olha aí as fogueiras como são feitas, ó, cruzando uma e outra. Tem outro tipo de fogueira também, que ela é em pé, é vertical, mas essa aqui é o tipo de fogueira mais tradicional que você vai encontrar. E você encontra aqui nesse lado, na Delmiro Gouveia, e também do outro lado, ó. Do outro lado você vai encontrar barracas de fogos, e também já tem pontos que fogueiras estão sendo montadas para esse período, né? São fogueiras de diversos valores aqui que você vai encontrar, desde as menores às maiores fogueiras. Então, não deixe de perder essa tradição que passa de pai para filho e faz a alegria, né? Da criançada, dos adultos também, acendendo a fogueira, tocando aquele fogo, comendo comidas típicas e dançando muito forró nesse São João. Ó, já cheguei aqui na Pirotecnia São Carlos. Olha, a criançada aqui vai gostar demais, ó. Olha que beleza. De Virgínia, a barraca aqui de Virgínia, que vende também fogos de artifício. Tem muitos fogos aqui que você vai ter a possibilidade de comprar, gente. É uma variedade imensa, imensa. Lembrei até os tempos de criança com essa quantidade de fogos que tem aqui, ó. De diversas modalidades, para a criançada e para o adulto. Isso é tradição, minha gente. Isso é tradição. O fogos faz a festa de muita gente. Muitos aqui, muitos pais passam, principalmente quando vão se aproximando aí o período do dia 23, 24, 25, período de São Pedro, 28 e 29 também de junho, São João e São Pedro. Olha aí, estalos, tem estalos bebê também. Aí, ó, estalos de salão, biribinha. Tem aqui a girândola, ó. Girândola é um fogo bem bacana que você coloca no chão. 702 tiros ali, ó. Acende e começa a ter aquele movimento no ar, né? Tanto explosivo quanto de luzes. Olha lá, pistolão, também vulcão, chuvinha.
Sputnik, bombas, também você vai encontrar aqui diversas. Maravilha! Virgínia, Cristina, olha Virgínia, parabéns pela barraca aqui, né? Na Delmiro Gouveia, vendendo os fogos de artifício. E você já viu também no canal As Fogueiras, que é tradição no Nordeste. Virgínia vai contar um pouco sobre essa tradição, né, dos fogos, principalmente aqui para o povo sergipano. Bom dia a todos. Nós estamos aqui com esse lindo comércio. Nós temos aqui quatro comerciantes que trabalhamos já há muito tempo com fogos de artifícios. É uma tradição que nós somos do Nordeste. E nos festejos juninos, quem lidera o nosso comércio são as crianças, né? Com 90% são os tractos de massa que a gente vende para os nossos clientes. E é uma tradição milenar. Nós já estamos com essa tradição há muitos e muitos tempos. O nosso Nordeste, o São João, os festejos juninos, não poderia ficar sem os fogos de artifício para abrilhantar, as crianças brincarem no São João, com toda a segurança, claro, com toda a garantia de o São João que seja alegria para todos. Então, temos uma diversidade de fogos. A preocupação nossa também é com a segurança que nós temos com os nossos clientes, que são crianças. Com exceção do traque de massa e os outros materiais acima do traque de massa, tem que ser acompanhado com um adulto, para que possa todo mundo brincar e sair com a alegria dos nossos festejos. Nós temos a nossa fogueira, nós temos a nossa quadrilha, o nosso trio pé de serra e o brilho, que é os nossos fogos de artifícios. Estando chegando aí com nova tecnologia, material para a criança soltar, que é a chuvinha, sem a fumaça. Nós temos material de baixo ruído, a preocupação exatamente com as nossas crianças também, que são autistas, e com isso todo mundo brincar, não ficar ninguém de fora, todo mundo brincar, porque São João é raiz, São João é tradição e nós somos do Nordeste. O Nordeste é isso, é alegria, é brilho e festejo. Esses fogos aqui de qualidade que eu estou observando vêm de diversos locais do Brasil, né? Isso, nós temos fogos agora, nós temos nossa tradição, que é o nosso do Nordeste, o nosso artesão, nós temos fogos de Minas Gerais, inclusive nós temos fogos de fora do Brasil. Essa preocupação é o quê? É tecnologia, é segurança para as nossas crianças. Nós temos uma variedade muito grande. Nós atendemos da criança de 3 a 5 anos, certo? De 1 ano, nós temos fogos que é o traque de massa, atendemos de 1 ano, aí a criança, a idade, só Deus pertence, né? Temos uma variedade muito grande. Nós temos uma linha aqui de fogos para que as nossas crianças venham comprar. Nós temos estacionamento, toda a área de segurança, todo o nosso material é totalmente legalizado, autorizado pelos órgãos competentes. Estamos à disposição, aguardamos vocês aqui na Avenida Delmiro Gouveia, próximo ao Shopping Rio Mar. Nós temos segurança, nós temos área de estacionamento e temos, além de tudo, os fogos com nova tecnologia, nova segurança para que os meus clientes e você que está aí do outro lado possa vir e brincar os seus festejos juninos. Temos 3 santos. Os festejos juninos, o mês de junho são um período longo. Então, Santo Antônio, São Pedro e São João. Temos 3 santos que comemoram. Estamos aguardando vocês aqui. Gostou desse conteúdo falando sobre as fogueiras, a tradição aqui no Nordeste e também dos fogos de artifício? Valeu, minha gente! Faça já a sua inscrição no canal. Muito obrigado por você deixar seu like, o seu joinha, e tem muito mais conteúdo junino para você no canal.